Eu não pedi, não depois de comando. Aquilo foi um engano. Aquilo foi um mercador de saque tentando se livrar de problemas. E funcionou. Eu... Taka precisa de nós. Eu adoro ele, mas é muito perigoso. Não vai dar certo. Vamos fazer dar certo. Esse é o samurai? Pode me chamar de Lorde Sakai. Me perdoe, senhor. Sou o Kenji. Mercador honesto e mestre em saque. E o maior trambiqueiro da ilha. Por isso ele vai nos ajudar a resgatar meu irmão na Baía de Azama. Aquilo é uma fortaleza. Se os mongóis a tomaram, só um exército passaria por lá. Ou uma singela entrega de saque. Não vai dar certo. Prepare o seu saque. Discutimos o plano no caminho. Vamos beber primeiro. Conversar melhor. Já, Kenji. Acho que não. A bebida vai ficar pra depois. Vamos salvar o irmão da Yuna. O ferreiro destruído. Poxa. Quando chegar perto da cidade, pode se esconder na carroça com o saque. Os mongóis não vão revistar ela? Não, mas é o mesmo lote de saque que eu sempre vendo pra eles. Eles adoram meu Dars. Dars Mongo! Nos deu Dars! Você tem negociado com o inimigo? Eu mantenho mongóis bêbados e eles deixam eu manter minha cabeça. Ah, não vou mentir não, é um bom coisa. Certo? Você quer mesmo fazer isso? Tudo pelo Taka. Como foi a ocupação na Baía de Azama? Algumas pessoas resistiram, os que sobreviveram são prisioneiros ou escravos. Mas você não viu o Taka? Não. Mas tem alguém trabalhando na forja recentemente. Talvez seja o seu irmão. Há quanto tempo vocês dois se conhecem? Desde que era imatura demais. Eu estava começando a fazer isso aqui. Vendi o primeiro lote para Yuna. Tinha um gosto horrível, mas era barato. Por um tempo tentei fazer o Taka me ajudar a vender, mas ele era molenga. As pessoas contavam uma história triste e ele já dava o saque. De graça. Mongóis. Troca. Melhor entrarem na carroça. Não são muitos. Posso cuidar deles. Não, Jin. Taka está tão perto. Por favor. Certo. Então, entrar na carroça? Se preparem. Eles podem revistar a carroça. Disse que eles não fazem isso. Nos portões da cidade. Nunca vi eles aqui tão longe. Merda. Dars! Dars pra Baía de Azamo! Dars! Anda logo! Agora falta pouco. O que foram todos esses gritos? Não importa. Fiquem quieta. É isso que estão fazendo com o Taka. Seu irmão é um ferreiro habilidoso. Não vão tratar ele desse jeito. Não tem como saber. Tem muito mongol. Sair deve ser complicado. Sair deve ser complicado. Entrar foi fácil. Sair tá complicado. Ai, carai. Do jeito que eu gosto. E aí? Não acredito que funcionou. Oh, não. Alguém deve ter irritado os mongóis. Queimaram metade da cidade. Ok. É aqui que nos separamos. Mantenha eles bêbados e distraídos. Parei o possível. Se cuide, Kenji. Idem, Lorde Sakai. Beleza, agora vamos. Taka está esperando. Vamos.
Quando acabarmos, encontro vocês na encruzilhada atrás da cidade. Precisamos de um ponto melhor para explorar. Por aqui. Não se esqueça, vamos fazer isso em silêncio. Senão os prisioneiros sofrem, entendi. Aqui em cima, olha, no portão. Ele é o líder, um escravista. Maldito. Está inspecionando os prisioneiros como se fossem cavalos. Ele pode nos levar até o Taka. Siga ele. Ele não tentaria fugir. Vamos. Ok, vamos com cuidado. O cara não saiu, tive que removê-lo da jogada. O que foi? O ferreiro, Taka. O trabalho dele é ruim. Acho que está sabotando você. Merda. O Taka está aqui. Ele é meu único ferreiro. Oh, sou ferreiro também. E faço um trabalho bem melhor. Não tem comida para dois. Vou me livrar dele. Você vai ter que merecer. Maldito! Ele vai matar o Taka. Há muitos mongóis no mercado. Não podemos perder o Feitor. Se ele alcançar o Taka primeiro. Fique perto, Yuna. Vou achar um caminho. O que você quer? Era o Dart, nervosa. Merda, o lugar tá cheio. Por cima, talvez. Ah!
Tive que remover esses aqui da jogada. Por aqui deve ser um bom caminho. Droga, droga. Martina! Deixa ir! Como ele tá livre? Dois aqui não dá pra vir por aqui não, eu acho. Muito arriscado. Aqui. Ali, uma janela. É, não dá pra passar por aqui não, né? Não. Mas dá pra passar por aqui. Dá pra vir por aqui? Vamos vir por aqui então. O escravista. Ele não pode fugir. Ah, dava pra vir por aqui. É, mas aí o outro cara podia nos detectar. Por favor, preciso descansar. É o Taka. Por favor. Taka. O que fizeram a você? Está seguro agora? Temos que ir. Não dá. Vamos pegar. Como os outros. Esse é o Lorde Sakai. Ele vai nos proteger. Preciso que confie em mim, Taka. Preciso de sua ajuda. Vou tentar, senhor. Beleza, beleza, achamos ele, matamos alguns mongóis no caminho, já diminuiu o número um pouco. Esse cara era um líder mongol, não é? Eu por acaso ganho um ponto? Não, droga. Tem um portão perto, então é por lá que fugimos. Eles acharam o feitor. Vamos voltar, vamos nos esconder. Não, continue. Podemos subir naquelas caixas. Corre, negada! Que? Ok, não é um corre, negada. Onde estamos indo? Kendi está nos esperando numa encruzilhada. Kendi está com você? Se ele tiver saído vivo. Bom, acho que nossa única opção é seguir reto, né? Então. Estão sob o
Merda. Deixa passar. Merda. Ali. Cavalos estão atrás da gente. Vá pra grama e se abaixe. É o Candy! Taka! Você conseguiu! Seguiram vocês? Não, mas não podemos voltar pro meu lar. Está cheio de mongóis. Temos que ir. Temos que nos afastar da Baía de Azamo. Não vi nenhum mongol desde o amanhecer. Acho que conseguimos. Precisamos pensar aonde ir. Tem um lugar adiante onde dá pra ver grande parte de Zuhara. Estão todos bem? Uma bebida seria boa. E dormir também. Posso ajudar com uma das opções. Você está quieto? É a primeira vez em dias que não me sinto prestes a morrer. De nada. Senhor, agradeço muito. Mas como você conheceu Candy e a minha irmã? Devo minha vida a Yuna. Temos algo em comum. Não foi feito para andar a noite toda. Komatsu fica depois daquela beirada. Eles têm uma forja. Uma das melhores da ilha. É um bom lugar para fazer ferramentas. Talvez algo para ajudar Jin a escalar o muro do Castelo Kaneda. O que me diz, Taka? Senhor, farei o possível para retribuir você por me libertar. Obrigado. Taka, Kenji, descanse. Não podemos demorar. Como você está? Tenho meu irmão de volta. Ele está abalado. Consegue levar ele até Komatsu a salvo? Se comer e descansar, ele ficará bem. Seu irmão não era o único preso na Baía de Azamo. Você vai salvá-los. E fazer os captores sofrerem. Ótimo. Vá à forja de Komatsu. Vou lá assim que puder. Jin. Obrigada. O ferreiro destruído. Resgate o irmão ferreiro da Yuna. Mais um riscado. Acho que já dá pra salvar ele, né? Não, não dá não. Eu ainda tenho que fazer... Eu ainda preciso que ele faça um negócio pra me escalar, né? Eu ainda não tenho um negócio pra escalar. É, então ainda não dá pra chegar lá e resgatar o tiozinho. Bom, eu vou ficar por aqui. Vocês podem ficar por onde quiserem. Valeu, falou. É nóis. E que o vento nos guie.